Para o mesmo que eu dizer que tu és contra salvar bancos, mas foste CEO de um banco e recebeu dinheiro do Estado. Por acaso, era por foste, sim. Por acaso, portanto, acho que fica muito mal esse argumento. Não era o mesmo fui. Que eu dizer que tu és contra salvar bancos, mas foste CEO numa altura em que o BPN recebeu, ou o holding que recebia, recebeu não sei quantos milhões do Estado. Segurança social e pensões. Acho que isso não é bonito e não te fica bem.